Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Dredd, sou empresário do fitness e head coach da Born to CrossFit e estou gravando esse vídeo para te auxiliar, você profissional da área da saúde, a ter mais ferramentas de como entender melhor os seus próprios comportamentos e os comportamentos dos seus clientes, a fim de transformar a vida dos seus clientes. Ao longo da minha carreira, senti a necessidade de me conhecer melhor, conhecer da onde vinham os meus comportamentos, da onde veio o comportamento das outras pessoas. Então, eu desenvolvi uma metodologia que se baseia em quatro pilares. Esses são comportamento humano, relacionamento humano, alimentação saudável e CrossFit como carro-chefe, mas atividade física de uma maneira geral. Então, nesse vídeo, a gente vai falar sobre o primeiro pilar. Então, a gente tem que entender da onde vêm os comportamentos. Então, existe uma pirâmide que chama níveis neurológicos. Então, lá em cima está as nossas crenças, só para vocês entenderem melhor. O que a gente acredita é a nossa verdade. Então, no que a gente acredita, a gente vai se tornar bom naquilo. Nos tornando bom naquilo, a gente vai se comportar como uma pessoa que é boa naquilo. Nos comportando dessa maneira, a gente vai impactar o ambiente. Então, eu posso afirmar tranquilamente que o que você acredita, você se torna. Quando você tem essa consciência sobre comportamentos e crenças, você consegue visualizar melhor se o seu cliente tem alguma crença limitante. Por exemplo, você vai entrevistar um cliente e ele fala que não nasceu para atividade física. Isso é a verdade dele, é a crença dele. Então, através dessa consciência que você tem agora, você vai conseguir trabalhar de uma maneira a quebrar essa crença limitante e fazer com que ele acredite em uma coisa que vai levar ele para o próximo nível. A neurociência vem evoluindo muito com o passar dos anos. Então, há muitos anos atrás, se acreditava que o cérebro adulto não mudava mais. E com o passar do tempo, a gente foi percebendo, os estudos foram avançando e dizendo que o nosso cérebro ele muda sim. E aí chegou a um conceito que chama neuroplasticidade. Então, para ficar fácil de entender, toda vez que a gente tem um comportamento, ou um sentimento, ou um pensamento, o nosso cérebro percorre um caminho. E com o passar da repetição, esse caminho vai ficando mais forte, até tornar um hábito, aparecer que é inconsciente, mas na verdade a gente escolhe isso sempre. Isso acontece para o nosso cérebro gastar menos energia. Quando você pensa mais para fazer uma coisa, você gasta menos energia. Então, se eu quero incorporar um novo hábito, eu preciso criar um novo padrão para que esse caminho aos poucos vá se fortalecendo e enfraquecendo o hábito que eu quero esquecer e fortalecendo o hábito que eu quero adquirir. Existem quatro fases de aprendizagem de alguma coisa nova. Então, a primeira fase é o ignorante inconsciente. É quando você não sabe que você não sabe. A segunda fase é o ignorante consciente. É quando você sabe que você não sabe. A terceira fase é o competente consciente, que você precisa pensar para fazer, que você sabe. E a quarta fase é o competente inconsciente. É quando você não pensa mais para fazer. Compara quando você começou a dirigir, que você pensava em todas as ações, e agora quando você dirige, que você não pensa no que você está fazendo. É mais ou menos isso. Olá, eu sou a Vanessa, profissional de educação física, sou especialista em nutrição esportiva, sou personal trainer e trabalho como coach aqui na Born to CrossFit. Bom, eu estou fazendo sessões de coaching com o Dredd já tem um tempo e tem me ajudado muito em relação a todos os âmbitos da minha vida, em todos os aspectos, tanto profissional como pessoal. Em casa com o meu marido, com a minha família, com os meus amigos, eu tenho identificado pontos em mim onde me travava, onde eu achava que eram as outras pessoas que causavam isso em mim, mas na verdade não, vinha de dentro de mim. E quando eu descobri isso, começou a ser muito libertador e abriu portas para tudo que eu gostaria que tivesse acontecendo, acontecer realmente na minha vida. Eu fui descobrindo a mim, fui estudando a mim mesma, e isso foi fazendo com que as coisas fossem sendo descobertas. Então eu consegui fazer coisas que para mim antes eram impossíveis. Então é muito importante você se conhecer. E aí,
Como você pode implantar isso com seus clientes? Primeiro passo, comece com você mesmo. Faça um plano de ação, começa a olhar para você mesmo, a perceber os seus comportamentos, a perceber quais são as suas crenças, dessas crenças, quais te limitam e quais podem te potencializar. A partir daí, você vai conseguir olhar melhor para as pessoas e perceber como você pode auxiliar, seja com uma pergunta, com uma palavra ou ajudando a pessoa a criar um novo hábito. E aí, gostou do conteúdo? Eu espero de verdade que esse conteúdo te ajude a evoluir nos seus treinos e na sua vida, porque é isso que eu acredito. Se você curtiu e acha que esse vídeo serve para alguma pessoa, indique, compartilhe esse vídeo, curta, comenta e nos acompanhe nas nossas redes, que vem uma sequência grande de vídeos por aí. Valeu, galera. Muito obrigado.